Olá galera, hoje eu vou mostrar para vocês como tirar a sacudilância da máquina de lavar. Se você nunca precisou, um dia se você tem uma máquina aí você vai precisar. E se chamar o técnico, ele cobra aí, brincando aí, 100 a 150 reais. Você vai gastar menos de 5 reais. Eu gastei menos de 5 reais. Vou mostrar, você vai soltar 2 parafusos. 1, 2, 3, mito, 3 parafusos você solta. Com uma mão aqui vai ficar difícil. Você empurra a tampa para frente, ó. Empurrar a tampa para frente, ela já solta, ó. Soltou. Você vai vir aqui nessa parte de dentro, aqui, ó. A borracha, segura cá, ó, a borrachinha aqui. Fica uma em cada arame desse. Uma em cada arame desse. No caso na minha aqui, tinham 3 quebradas. Só tinha somente essa que tava boa. E minha mulher reclamou que tava sacudindo muito. Aí eu fui olhar e estavam 3 quebradas. Tem 2 tipos dessa borracha aqui. Existe a branca e a preta. Essa é a transparente, mas é a mesma da branca. O tamanho, só muda só o tamanho só. Você vai sacar, vai puxar. Desculpa galera, mas a mão tá ruim. Você vai sacar pra cima isso aqui, ó. Isso puxa. Você só vai desencaixar esse pino. E aqui, levanta essa tampa aqui, ó. Essa tampa branca, desencaixa e vai encaixar esse novo que eu comprei. Vou mostrar pra vocês o novo, ó. Paguei R$1 em cada um desses. Você vai achar loja que mexe com refrigeração, micro-ondas, máquina de lavar. Esse é o que tava quebrado lá. Tenho 3 quebrados. Aproveita quando for trocar, troca os 4, porque quando quebra um, geralmente os outros vêm atrás, porque eles ficam ressecados. E é tão baratinho, paguei R$1 em cada um. Vai fazer esse esquema. Aí é simples, ó. Vai economizar uns 150 a 200 reais que o técnico cobraria para arrumar isso. Soltou esse pino, puxou, alavanca. Aqui é, ó, só você vai desencaixar o pino aqui, vai baixar, encaixa aqui, depois encaixa no arame, volta o pino, sobe aqui, volta o pino. Ó, esse pino aqui tá solto, ó. Ó como ele é, ó. Tá solto. Aí vai encaixar ele nesse buraco de novo. Vai colocar a borracha, pronto, tá zero. Espero ter ajudado aí vocês, rapaziada. Como consertar a máquina sacudindo e balançando muito.